Como lidar com a fogueira da vaidade dentro do seu salão de beleza, não perder colaboradores e ainda lucrar com isso? O excesso de vaidade e a autovalorização podem criar muitos conflitos e prejudicar um ambiente onde seja necessário que a equipe trabalhe coesa, como um salão de beleza. Salões de beleza onde os donos são suas próprias estrelas sem prestar atenção às regras mínimas de gestão podem estar fadados ao fracasso. Fazer um curso de gestão de pessoas e administrar salão de beleza pode evitar futuros problemas como assédio moral e trabalhistas, e assim não há glamour nem estrela que sobreviva. Agora, se você é apenas o dono do salão e lida com várias estrelas o tempo inteiro, aprenda como trabalhar com elas e ainda ter lucro. Crie padrões para o seu salão, como horário de abrir e fechar e padrões de atendimento, e faça todo o seu trabalho em cima disso. Deixe os seus comentários, eu irei responder a cada um deles. E vamos juntos, salve o seu salão!